Na história do município de Peixoto de Azevedo, quem nunca viu passar na sua rua um jirico, conhecido popularmente como Paco Paco. No início da história do município, o que mais se rodava nas ruas da cidade era o famoso Paco Paco. E hoje nós estamos aqui na Automecânica Avenida, aqui em Peixoto de Azevedo, conhecido mais como Fábrica de Paco Paco. E nós estamos aqui com o proprietário Jair, que foi conhecido nacionalmente e internacionalmente. Sim, começando na época do garimpo aí, tinha muitos motores de garimpo e muitas caminhonetas velhas. Picape, Rural, C10, aquelas C10 antigas, C14. Aí a gente juntava assim, um motor de garimpo quebrado, arrumava ele, arrumava uma picape velha e colocava um motor a diesel para ficar bem mais econômico e fazia um paco-paco usando tubos, deixando muito mais reforçada a estrutura aí para aguentar o tranco do garimpo, porque é só estrada ruim. Lá não tem estrada boa não. Só buraco, atoleiro. Aí os paco-paco que a gente fazia, aguentava o trampo mesmo. Aí veio um pessoal lá da Alemanha, aí achou muito interessante isso aí. Fizeram uma matéria sobre nós aqui, que nós já tínhamos fabricado mais de 500 veículos desse tipo que rodava na região aqui entre Peixoto, Mato Pago, Guarantã, Terra Nova. E como ficou muito interessante, apareceu um Globo Repórter da Alemanha. Aqueles três repórteres que vieram para cá gravaram 17 dias em Peixoto de Azevedo aqui sobre o jirico. Eles ganharam 450 mil euros com a melhor reportagem da Europa. Eu fiquei internacionalmente conhecido, Londres, Inglaterra, Berlim, na Alemanha, na Europa, assim. E fico muito contente, assim, pelo jirico. Coisa que a gente fabrica é simples, é um cara que aguenta o trampo no atoleiro aqui. Até inclusive o repórter lá da Alemanha falou assim que ele ia trazer uns engenheiros lá da Alemanha assim para arrumar um cara assim que aguentava o mesmo tanto que um jirico aguenta, porque os caras fabricados atualmente não aguentam o que ele aguenta. Esse cara aqui aguenta muito mais que qualquer carro fabricado no mundo inteiro. E, seu Jair, a questão é que hoje já não se vimos tantos paco-pacos nas ruas das cidades, né? Havia saído uma lei também, onde foi proibido, né? Foi proibido o trânsito dele dentro nas vias urbanas do município, né? Sim, só que ele tem esse que é considerado um trator, um qualquer implemento agrícola. O Paco Paco, ele em Peixoto de Azevedo, ele pode transitar em qualquer lugar, menos na BR-163, porque ali é rodovia federal, aí roda muita careta, muito caro, assim, ele é um veículo mais lento. Mas fora do município, tem a lei Itamar Dias, feita pelo, na época, a presidente da Câmara Itamar Dias, que é o finado hoje, aí pode rodar qualquer paco-paco em Peixoto da Azevedo, menos na BR-163, que ele é considerado um trator de pneu. Precisou de jirico, precisou de acessórios, precisou de algo diferente, só procurar o senhor. A Automecânica Avenida tem. Aqui a capacidade do gaúcho é grande. É isso daí.